אהרון, היו בבית הכנסת אצל מחיצו, מה זה אונו? זה להיכל, לא לתיתה אין הלוגה, לא לתיתה אין המזרח. דון דסטה, נורטה, או סור. היו בבית הכנסת, זה להיכל לתיתה אין הלוגה. המערב. כמו השם עכשיו. De primeiro assunto, punto, você não pode fazer o que você quer. Você tem que fazer como todo tipo. O que quer dizer? Se todas as pessoas que estão na Betacnese fazem a tefilá aí, você tem que fazer aí. Porque a Echal está aí. Se a Echal está aqui, todos os Betacnese fazem a tefilá desse lado. Você tem a obrigação de fazer esse lado. Vê mais forte de todos. Se a Echal está aí, todos os Betacnese estão a fazer aí. Vê todos sabem de Jerusalém onde está. Aí, nesse. Também está a fazer como todos. Não pode no mesmo lugar, um fazer esse lado, e todos os Betacnese esse lado. Faz de Shalom. Preço muito forte. Se todos estão aí, o que quer dizer? Aí está o Boré Olam. E como você deve outro fazer esse lado, faz de Shalom, coisa não está correta. Por esse motivo, primeiro, lei que é onde todos fazem, também ustedes. Escoger um bom templo. Bonito. Este não era nas duas possibilidades. Usted viu o terceiro. Hablamos sobre dois. Agora, o que passa se não pessoa particular pergunta? Se la... todos os metacleres perguntam, o que necessita fazer? E digo bem, metacleres perguntam, onde fazemos? Então, a Lajá é assim. Se todos os metacleres, se a Echal está em Assur, todos os metacleres estão melhor de fazer tefilá. Não importa se a Echal está aí. Se a Echal está em a Norte, é o mesmo. Ahorita es interesante, aquí no tenemos base fuerte, solamente a Junín de esta época, solamente 100 años, no tenemos anteriores. ¿Qué pasa si la Echal está ahí, o este? La Tzibur pregunta, no particular, ¿qué hace? Igual, igual. ¿Cómo usted puede dar respaldo a Echal? ¿El Echal está al nivel del piso? El nivel, todos está... Entonces, en este caso hay cosas interesantes, los cajones dijeron cosas bonitas, así es que nos dejamos con nosotros, de necesita hacer o norte o sur. Dos cosas interesantes. Aijar está en oeste. ¿Dónde está Yerushalayim? En este. ¿Dónde el Kahal está a hacer? O sur o norte, con poquito la cabeza a la... Y seguro, seguro que dijo ahorita a Javier de Shayo, si él fue a extremar a todos, él dijo bien, necesita arreglar este Betacnese, necesita poner a Ejal en el lugar correcto. Ah, vale, este seguro que... Y si el Ejal está de este lado, pero salido como acá, si no está hacia adentro... ¿Qué salido? Como aquí está... No, no hay diferencia.